Pedro, olha esse vento, olha a altura do mar, olha essa tempestade, o barco não vai aguentar. Já está de madrugada, ninguém deve estar nos ouvindo. Pedro, é o nosso fim. O vento está forte, as ondas estão subindo, mas eu vejo de longe alguém andando sobre as águas. Todos ficaram com medo, dizendo é um fantasma. Mas eu ouço uma voz dizendo assim: acalma-te, vento, acalma-te, mar. Sobre a tempestade posso caminhar. Meu nome é Jesus, sou filho de uma palavra dele, o vento e o mar se acalmarão. Só basta uma palavra dele.